Malo Cira, firmai, dapat acompanhar com declaração o comandante de trânsito do município de Dili, quando vai passar vista de Behalau durante a semana ida na capital de Dili. Iha semana kutu usi dia 6 até dia 12 ita iha caso acidente sanur sinha caso acidente sanur sinha ke la resulta e makane tota nomus e mate kerjer ke accidente fatal ne la iha caso sanur sinha e pa ita parte pe infração nian Italian ber seção subseção traffic enforcement da halo apreensão aprendido pa a MC de infrator me ha muito atusira evidência muito atusira valo e te prende documentos atusira ida muito e te passa nota infração pa ou nota nevema catu baselo processo baselo e banco ha muito atusira nem ulucida Kita pasa ba yung prato sila. Ita mos, rekoya osamento ka, o selo ba, atama ba, kufr di star, ang muto, 5,000, kopa, ima, atama osan, 5,184 dola. 5,000, serato, sampat puro, 84 dola. Dan ema kita tama ba, kufr di star. E acidente ita compara o ida be acidente bakoto tinan bakoto acidente ke ita compara nene número asli ita ita be tama tinan pulang ruane lara ne janeiro la mai to e febrero ne clara ita sida ku registro acidente fatal dizer ke ita pulang febrero ne besikat no nia roha ne ita sida ku registro ne be ta kontra acidente pulang rua, pulang indah, balu ni lara ni, kita sini nomor ni minus. Jauh kita compare, pele, kita pele avalia by tenya komunidad di sini konsens, komensi konsensi itu. Mai besok ni problem, makanya kita harus explain apa tenya sini dalam sini. Konsensi be usa estrada publiku ni mak, kita ni yang konduktor sini si minima tetep. Minima tambah saja. Balu kunyese sinais transit sira nebe maka Itania be Direção Nacional de Transporte Terrestre coloca a estrada pública. Exemplo, sinais tira a estrada pública. E a estrada para cruzamento balo e a naval lá estabelece be lampo, ou lampomera, né? Ora, se não é balo, se dá para estabelecer. Mas, e vamos, sinais em naval coloca. Exemplo, ao foto exemplo, e dá uma canse exemplo e a cruzamento be parte... Escola bes, Paulo VI ninya leten ne. Parte si audian tun ba iha kolokasaun sinai zide na ba. Na ba sinai zide tu kata tengi stop para. I kerja ke parte si audian tun ba ne ninya beratur men tengi para wa tensaun i hare ba dirasaun ma yusi bidau atau ba dirasaun ba sasinto ba o ba kolmer ne ne. Tengi para hei. Mahira Kereta rumah mamu kona, amak pun sihir pele, ultrapas. Masih ya fatin yang nampak sembra kontes, tambah saya tambah, kene emas sihir emak lagi konsens. Nabi tahu sunah fatin sihir dengan konsens ya. Orang nene uza strad publik la bela musu. Asiden rumah ba, konduktor itu sihir dan sihir. Okay, asiden di Porto Sei, entre kereta avansa muting itu, nomor motor Yamaha. Kereta avansa ni o ni ni ambil sapa matrikula A15902. E konduktor sini nara inisial ACB. I ba motorista nara inisial Zota Kapa Zige. I ni motor o Marta Yamaha. Nomor matrícula N7538.
E acontecimento de Anabá, também é condutor, motorista, motor, mas sim, em direção de montanha, de careta, ou se para o palácio do governo, ou atum, se vê, hotel, hotel Timor, Pumba, que está acidente. E agora, se não é motorista se vai sair do hospital, e evidenciar e tem ele mano, processo lá ou ela, só vem parte rua completa, por idade foi declaração Roma, ou de canaliza ba, Ministério Público, eu continuo ba e a tribunal. E veremos, acontece depende da parte rua, se a Sira concorda, tamba, se a rei parte rua, e já tem bem que aqui tem parte, ou sem sala, ou sem mudar o mano, que se a caraca. Resolver uma tira familiar, não depende. Mas a polícia lá é competente para atingir se tem que ser resolver familiar. Tem a comunidade de lá velha, confunde sala, tem que resolver o caso familiar, parte acidente, a polícia me obriga lá. Nem consciência parte familiar lá. Polícia lá é razão e lá é base legal, e a polícia velha, até a comunidade de ou envolve o acidente, né, até resolver o caso familiar. Então, né, acidente, só todo, resolve família, né, por consciência, né, em parte lá. Então, parte do anema com a consciência da sentir a ser humano, se minha consciência não dar humano, minha cara de lá ao ralo tratamento, bela ajuda ou financeiro rumo para tratamento lá, ou bela parte financeiro rumo para tu, lori bem, nem transporte rumo para a oficina rumo, ou a bem que rumo está ali, e depois se ralo declaração, entrega para parte, segurança do albergo, ou para parte trânsito preta. Arquivo ou anexo ou de documento neta, belemos a ruca para o Ministério Público de Arquivo. Loro ainda da rua para coto, itare, leuci, media social itare. Mas nem a realidade, acidente da ne, acidente mesa ou bahasa ou língua melayu para que tenha acidente tunga. Nebe, parte condutores da nem ser lá contato, então ita lá consegue bato e fat ne acontecimento. Itare, media social, e a neba. E membros do Parlamento, careta, membros do Parlamento de Ita, que é acidente. Nem mídia social de uma mera, mas lá é contato para o dedo, para atender quando o acidente nem. Aí temos uma fatia de logo com a Itália quando todos iremos cá. Falta de concentração, ou malagão um dia, então o meu acidente me sabe. Mas lá é lá resiste também, a mim lá é informação alguma sobre acidente de transporte, membros do Parlamento de Ita.